sabe me dizer qual vai ser a historinha de hoje? Ai, muito bem, vocês acertaram. Nós iremos contar a história da Branca de Neve. Mas antes de contarmos esse conto de fada, vamos orar? Junta as mãozinhas para falar com Jesus. Querido Jesus, muito obrigada por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida. Obrigada por termos um lar, por termos uma comidinha gostosa para comer. Obrigada também pela nossa escola querida. Queremos te pedir que o Senhor proteja cada um aluninho da nossa escola. Em nome de Jesus, amém. Bom, a história de hoje vai ser da Branca de Neve, como a gente já havia falado. Olha só, a Branca de Neve morava nesse castelo. A mamãe da Branca de Neve, olhando lá da torre, viu a neve caindo no chão. E ela estava costurando algumas peças de roupa e espetou o dedo dela. E o dedo dela saiu um pouquinho de sangue. E olhando para a neve, ela falou: nossa, eu queria ter uma filha que fosse branquinha como a neve e que tivesse a boca vermelha como o sangue e cabelos pretos. E um ano se passou, a mamãe da Branca de Neve teve o bebê. E era exatamente do jeito que ela queria. Ela branca como a neve, seus cabelos eram pretos como a noite e a boca dela era vermelha como o sangue. E então, assim deu o nome da Branca de Neve. Só que, infelizmente, a mamãe da Branca de Neve ficou doente e faleceu. Mas o papai dela resolveu dar uma madrasta para que ela não ficasse só. E aqui está a madrasta da Branca de Neve. Ai, ela era uma rainha muito linda e muito orgulhosa, que possuía um espelho, que sabia de tudo. Era um espelho mágico e todos os dias ela ia para frente do espelho, olhava e perguntava: espelho, espelho meu, que tudo sabe, existe alguém mais bela do que eu? E o espelho respondia: não, minha rainha, tu és a mais bela entre todas as mulheres. E ela ficava muito feliz. Só que o tempo passou e Branca de Neve não era mais uma criança. Branca de Neve agora era uma moça, e uma moça muito bonita e muito carinhosa e muito meiga. A Branca de Neve vivia a cantar. Ela gostava muito de brincar com os passarinhos, com os animais, e ela vivia a sorrir. Sabem de um segredo? Não irão contar? Ouça então o que eu vou dizer. Quem quiser realizar aquilo que sonhou, basta o ego repetir o que você falou. Um dia, eu serei feliz sonhando assim, aquele com quem eu sonhei, eu quero pra mim. A Branca de Neve amava cantar. Decidiu perguntar novamente: sabe, espelho meu, diga, existe alguém mais bela do que eu? E então o espelho respondeu: você é bela, mas há alguém mais bela que tu. E mostrou a foto da Branca de Neve. A rainha ficou enfurecida, porque ela queria ser a mais bela. E o orgulho encheu seu coração e ela imediatamente chamou o caçador e disse para o caçador que ela queria que ele sumisse com a Branca de Neve. E o caçador então tinha uma missão. E ele estava preocupado porque ele não queria machucar a Branca de Neve, então ele falou: Branca, você precisa fugir. Você vai ter que ir bem para longe, porque a rainha quer pegar.
para você. Então, a Branca de Neve saiu correndo, desesperada, sem saber para onde ia. E então, ela encontrou no fundo da floresta uma casa. Olha, uma casa diferente. Sim, era pequenininha. Porta era pequenininha, janela pequenininha, e ela olhou lá dentro e viu que tudo era pequeno. E ela entrou, chamou, não tinha ninguém, e ela começou a observar. Ah, tinha 7 tigelas, 7 cadeirinhas. Dentro da tigela tinha alguns pãezinhos, e ela estava com muita, muita fome, e ela beliscou um pouquinho de cada pãozinho. E então subiu e viu que tinha 7 caminhas. Ela deitou em uma, era muito apertadinha, deitou na outra, era muito comprida e foi deitando. E então ela decidiu juntar as caminhas e deitou e pegou no sono. Só que essa casa era de 7 homenzinhos. Eu vou mostrar eles pra vocês aqui agora. Eu vou! O mestre! Eu vou! Nessa casa. Quando eles aproximaram da casa, eles notaram que algo estava estranho. E então entraram na casa e viram que alguém tinha entrado e mexido na comidinha deles. E eles começaram: olha, alguém mexeu na minha cadeira. O outro: alguém mexeu na minha tigela. E até que um falou: olha, tem uma moça dormindo aqui. E era a Branca de Neve, que acordou assustada ao ver aqueles homenzinhos ao seu redor. E ela contou a história, que tinha uma madrasta e queria acabar com ela. E então eles falaram: olha, Branca de Neve, você pode morar aqui com a gente. E no dia seguinte, a madrasta lá no castelo perguntou novamente: sabe, espelho meu, agora me diga, quem é a mais bela? E então, o espelho respondeu: ainda a Branca de Neve continua sendo a mais bela entre todas as mulheres. E a rainha novamente ficou furiosa: mas eu falei com o caçador e ele tinha me dito que a Branca de Neve já não estava mais aqui entre nós. E então ele falou: no fundo da floresta, em uma casinha dos 7 anões, vive a Branca de Neve. E então a madrasta teve uma ideia. Eu já sei o que irei fazer. Vou eu mesma acabar com aquela garota. E então, ela fez um feitiço e virou uma velhinha. E a velhinha foi e preparou uma cesta cheia de maçãs. E ela estava querendo fazer uma visita à Branca de Neve. 7 anõezinhos saíram para trabalhar e a Branca de Neve ficou em casa. E eles falaram assim: Branca, não abra a porta para ninguém, não fale com ninguém. E então ela aceitou e falou: tá bom, não falarei. E durante o dia ela estava cuidando dos afazeres de casa, quando a velhinha apareceu e ela não reconheceu a madrasta. E lá ela foi e ofereceu: querida criança, você aceita essa missão? E então a Branca de Neve falou assim: ah, eu não posso aceitar. Ela se lembrou dos 7 anõezinhos e falou assim: ai, mas eu fiz especialmente para você. Coma! E então a Branca de Neve pegou a maçã, deu uma curtida na maçã, e olha, depois que ela mordeu a maçã, ela começou a ficar tonta, ficou tonta, até que ela desmaiou, caiu num sono profundo. E a madrasta começou a rir:
Eu consegui! E então ela saiu correndo daquele lugar, porque ninguém podia ver o que ela tinha feito. E quando os anõezinhos chegaram, eles viram a Branca de Neve desmaiada. E eles começaram a chorar. A nossa querida Branca estava desmaiada, estava num sono profundo. Eles colocaram a Branca de Neve num caixão de vidro lá na floresta e todos os dias um dos anões ficava lá cuidando para que nada acontecesse com a Branca de Neve. Até que um dia, por ali, passou um grande e belo príncipe e ele viu aquela moça tão bonita e então ele deu um beijo que fez com que a Branca de Neve acordasse e para a felicidade de todos, a Branca de Neve acordou toda e eles se casaram e viveram felizes para sempre. E a madrasta, até hoje ninguém sabe o paradeiro dela. Alguns dizem que ela se perdeu no caminho, outros dizem que o lobo apareceu e derrubou.